E aí, galera, beleza? Aqui é a Avenida falando e hoje trago para vocês, depois de um certo tempo, né? Confesso, galera, mais um clássico de Nostalgia Gamer, só que dessa vez de PlayStation, né? E dessa vez, na onda dos vídeos de Tony Hawk, eu trago um pouco diferente para vocês e que acho que de repente vocês não conheçam. Matt Hoffman's Pro BMX, tá, galera? Pra quem não conhece, após o sucesso do Tony Hawk's Pro Skater, né? Um jogo totalmente focado em um personagem. Mito do skate, digamos assim, que eles fizeram toda uma mecânica em cima daquele personagem, de um jogo, de missões e tudo mais. Eles resolveram então partir para outras áreas, outras áreas, eu digo assim, em questão de outros esportes, né? Então vocês podem ver aqui o Matt Hoffman, ele é do BMX, né, galera? Então até vou começar uma campanha nova aqui, já para não enrolar muito, né? Então o Matt Hoffman é esse daqui, esse cara aqui, e a sua especialidade, eu não conheço muito do BMX, tá? Mas a sua especialidade é mais em pipes, né? Mais em aéreos, pelas habilidades que ele tem aqui. E vocês podem ver que ele usa uma mecânica muito semelhante ao do Tony Hawk's Pro Skater, tá? Então, o que acontece? Ele utilizou a mesma engine, né? Pra fazer esse jogo, só que eles focaram num ambiente totalmente diferente, né? O ambiente do BMX. Nesse caso, vocês podem ver que tem alguns personagens aqui, né? Assim como era lá no próprio Tony Hawk's, tá? E uma coisa interessante, ele também foi publicado pela Activision, só que ele teve diversos desenvolvedores, né? Então, por exemplo, a Play 1, vocês podem ver ali na abertura, aparece o Shaba Games, tá? Mas que nem ele teve versões para Game Boy Color e Game Boy Advance, que foi a Hot Gen. E teve até Dreamcast, velho. Porra, lembrava mais do Dreamcast. Teve até pro Dreamcast, pela Runcraft. E para PC, que foi pela Gray Matter Interactive. Cara, eu até hoje, sério, eu nem sabia que era. Existia versões para PC, cara. Eu fiquei sabendo quando fui pesquisar mais a respeito sobre esse jogo. Enfim, vamos escolher um personagem aqui, né? Só para dar um pouco de sequência aqui na história para vocês. O interessante é que aqui você tem as bikes, né? Para se escolher. Diferentemente do Tony Hawk's, você não escolhe apenas a aparência do skate, né? Aqui a gente não escolhe apenas a aparência da bicicleta. A gente escolhe também as configurações dela, né? Então, por exemplo, aqui o garfo dela. Você pode pegar o um mais fino, mais largo e pode ver que ali em cima ele muda os status da tua bike, né? Da BMX, né? Vamos chamar assim, né? BMX. Aqui também, né? O guidão, digamos assim. O tamanho da correia, mais fina, mais grossa. Enfim, né? Vocês podem ver que cada uma tem uma indicação ali em cima. E aqui o tamanho do pneu também, né? Eu vou deixar tudo no mediano mesmo, tá? Só pra gente fazer uma demonstração. O que mais queria citar pra vocês sobre esse jogo, antes da gente partir para um próximo, pra jogatina em si, é que esse jogo foi lançado em 2001, tá, galera? 2001, então para todas aquelas plataformas que eu falei para vocês. E vocês podem ver aqui que ele tem até as diversas fases aqui, né? Ele não tem missões tão difíceis como no Tony Hawk's Pro Skater. Como, por exemplo, cada fase tem cerca de 7 ou 8 missões. Aqui vocês podem ver que é 5 por fase. Só que em compensação, galera, tem algumas fases que tem umas missões, cara, cabeludas, velho, que é muito complicado você pegar. Eu vou pular isso aqui, tá? É tipo uma animação apresentando a pista, né? Mas eu vou pular para não ter problemas de direitos de imagem, né? Como é um vídeo feito para o jogo, se eu utilizar pode dar problema, assim como já me aconteceu com a versão do vídeo que eu fiz sobre Tony Hawk's para Skater 2, né? Então vocês podem ver que a aparência dele é, de certa forma, semelhante, né? Parece estar jogando um Tony Hawk's de bicicleta, né? Tem muita gente que chamava assim, ah, vamos jogar o Tony Hawk's lá de bicicleta, cara. Então vocês podem ver que tem manual, tem toda aquela parada toda, direita backflip, né? Toda a galera gosta. Olha, eu já fiz o High Score Cover. Não esperem eu jogando tão bem como eu faço no Tony Hawk's, né? Pelo menos eu considero. Não sei o que vocês consideram a respeito disso, né? Mas, enfim. Os controles eu não gosto muito porque eles parecem mais duros, digamos assim. A jogabilidade desse game é. Ó, que legal, tem até a parada igual tem no Tony Hawk's, né? A jogabilidade desse game é um pouco complicada, tá? Complicado no sentido assim que os controles são meio ruins. Oi, eu quero sair da pista, eu não consigo, cara. Isso que eu quero dizer. Mas enfim, ele não foge muito daquela. Deixa eu ver se eu consigo sair aqui. Sai. Vamos lá. Não foge muito, né? Por exemplo, aqui ao invés de coletar skate, você tem que coletar trick, né? Então, por exemplo, vamos pegar aqui o K, o T eu já peguei, vamos pegar o I, pegar o C, só pra gente liberar a próxima fase. Vamos lá. Vamos pegar o R, acho que é o único que falta.
Então, o que acontece? Esse jogo eu me diverti muito com ele, tá, galera? Eu zerei ele. Na verdade, posso dizer assim, eu fechei ele. Eu não tenho recordação se eu consegui fazer 100% dos objetivos como eu fazia no Tony Hawk, tá? Eu lembro que era meio complicado se fazer. Mas eu lembro que eu consegui pelo menos liberar todas as fases e os personagens. Se não me engano, acho que libera até uma bicicleta diferente. Vamos fazer o objetivo de ponto, então, já que eu tô indo meio mal na questão de cumprir os outros objetivos. Ele é um pouco mais limitado, tá, galera? Pode dizer assim, ele não tem tantas opções de pista, mas ele tem umas coisas bem interessantes, como por exemplo, editor de pistas, galera. É uma coisa bem diferente aí, né? Que não, né, era muito comum de você ver naqueles jogos antigamente. Ó, eu consegui três. Parece que libera tipo uma revistinha, né? Meio engraçado. Mas pode ver, olha, já me deu opção aqui dizendo que eu liberei um level, né? Uma fase diferente. E ele já me avisa, ó, mais 5 desses libera a terceira fase, tá? Não vamos salvar, né? Não vou, não tô a fim. Aqui tem aquela velha parada, né, de você colocar as três letras do teu score. Bem tranquilos. O interessante, galera, é que ele tem replay, ó. Isso é uma coisa também, um recurso muito legal. Você pode ver o teu replay completo, pode ver aqui os melhores momentos, né? Vamos ver aqui os melhores momentos, como é que ele aparece. Ó, então ele mostra uma perspectiva diferente aí, né? Bem ruinzinha, né, pra falar a verdade, mas até que dá pra aguentar, né? Então ele mostra aí os melhores momentos, muitos radicais, ui! É um jogo de 2001, né, galera? Então a gente tem que esperar desse jogo o que era de se esperar um jogo em 2001, né? Tempos atrás. Mas enfim, eu acho ele até bem completinho para o que ele era, né? Só explicando um pouco sobre as manobras, funciona quase da mesma forma, né? Cada direção que você, por exemplo, utiliza a bolinha, ele vai usar manobras de grab, né? Que são de segurar na bicicleta de certa forma. Tem o famigerado backflip também, né? Tem outros também, deixa eu ver pra frente. Eu não conheço muito o nome das manobras de bike, tá, galera? As manobras de quadrado também, que são as de fazer mais no chão, né? De street, ó. Essa aqui, essa, vamos ver. No chão não digo, né? Mas são manobras mais simples, que é mais difícil você cair. Oh, foi só falar, velho. Tomei. Eu vejo uma coisa que é mais difícil nesse jogo, é que você tem que ter um time muito mais certinho a respeito do momento que você vai fazer a manobra. Porque se tu aperta um segundo não, um milésimo antes de você sair da rampa a manobra, cara, você cai. Não é que nem no Tony Hawk's. Tony Hawk's não, você podia fazer isso tranquilamente que você não caía. Você tinha um tempo de resposta um pouco mais devagar, digamos assim. Dessa forma você poderia iniciar as manobras antes delas serem realizadas, sem acontecer maiores prejuízos referentes a isso, né? Olha que legal. E ó, paradinha e tudo, hein? Caramba! Mas enfim, galera. Saiu também uma versão desse jogo pra... Uma versão desse jogo, não. Oh, caramba, deixa eu só mostrar a parte secreta da fase pra vocês. Eu sei que de repente vocês devem estar meio confusos, né? Porque eu falo muitas informações ao mesmo tempo e, meu Deus, vou sair, quero cair fora daqui. Beleza, pelo menos eu caí, consegui sair. Eu tô meio enferrujado esse jogo, meio não, totalmente, né, galera? Eu lembro que eu zerei uma vez, mas... Ah, fechou a porta. Sacanagem. Eu quero mostrar a parte secreta da fase pra vocês, galera. A parte secreta, galera, é aqui, ó. Você tem que bater nessa alavanca. Não cai, vagabundo. Sai fora. E agora você vem aqui, ó. Peguei na medida, hein, galera. Tem uma parte secreta aqui, né? Então, pode ver que ele pegou muitas ideias também lá do nosso querido Tony Hawk's, né? Que tinha a parte secreta também no, nas fases e tudo mais. Não cai. Eu só não lembro se eu posso sair daqui. E eu acho que não, hein, moleque. Acho que isso aqui é só pra... Eu queria fazer o Superman. Aqui, rapaz. Seja, manobrinha muito legal. Ui! Mas beleza, galera. Vamos pular pra segunda fase só pra mostrar mais um pouquinho pra vocês sobre o jogo. Beleza, ó. Pode ver que a gente já liberou a próxima fase aqui, né? Construction Yard, né? Então é como se fosse um parque de construção, assim, né? Na verdade, é um campo de construção, né? Onde eles estão fazendo obras e você consegue fazer manobras radicais em vigas e construções e tijolos e pedreiro style. Mas enfim, galera, vou entrar na fase e já vou pular aquela animação. Mas, se vocês procurarem na internet, acho que vocês encontram, né? E pode ver, ó, cada fase tem 5 objetivos, sendo dois deles de pontos, né? São os mais simples.
E tem alguns que são de coletar trick, né? Outros é sempre de coletar o secret cover, né? Sempre tem uma coisa secreta, tipo o DVD secreto tinha no Tony Hawk's. E Topol Toilers, é sempre tem que coletar algum tipo de item. Nesse caso tem que bater acho que em 5 banheiros pra. São aqueles ali, ó. Deixa eu ver se eu não me engano. É isso, ó. Aí, ó. Banheiro químico. Só mostrar um pouquinho pra vocês essa fase aqui também, né, galera? Ah, tem essa parada aqui que ele dá aquela viradinha marota no R2. E vamos lá para baixo. Lá que o negócio é legal. Ui! Achei que ia cair. Mas o negócio é sair fazendo um backflip maroto, né, galera? Ó, errei, rapaz, errei. Deixa eu ver se consigo entrar aqui. Consigo. O legal é sair brincando aí pela fase em si, né? Ah, só um detalhe, saiu uma versão 2 do Matt Hoffman, né? Matt Hoffman Pro BMX2. E o interessante, deixa eu ver se consigo ter habilidade. Ah, não tem mais habilidade suficiente pra rampar ali. E aqui? Perdi a mão do jogo, velho. Saiu um Matt Hoffman Pro BMX2, galera. Saiu pra PlayStation 2 e também saiu para os portáteis, Game Boy Advance e Companhia Limitada, né? Se eu não me engano, saiu para Xbox também, aquele primeiro, antigão, né? O Xbox One, que a gente chama também, né? E eu não cheguei a conhecer esse jogo, tá? Mas com certeza deve ser um pouco melhor do que esse do Play 1. Que, de certa forma, te faz passar uma certa raiva, por causa que ele é meio bugado, tá, galera? Confesso isso pra vocês. Deixa eu ver o que tem pra cá. Não, aqui foi pra onde eu vim. Vim pra cá, o que tem pra cá. Ah, tipo um pipe gigante aqui. Ui! Mas enfim, galera. O que eu queria mostrar sobre esse jogo pra vocês é isso, né? Eu não acho ele tão interessante como o Tony Hawk's, obviamente. Mas vale umas horas de diversão aí, né? Ui! Ah, eu tinha uma raiva, sempre fazia isso. Nunca consegui passar pra lá, ficava preso na ponta ali. Eu nem fiz points aqui pra vocês. Ah, beleza, galera. Eu agradeço a todos que assistiram até aqui. Espero que tenha sido interessante esse vídeo pra vocês, né? Pra quem não conhecia esse game aí. Então, é mais uma coisa aí que você conheceu na tua vida, né? Pode ser inútil, pode ser útil. Aí vai depender do que você considera interessante pra você, né, galera? Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, seu favorito, porque isso me ajuda muito na divulgação, né? E também compensa pelo todo o trabalho que a gente tem de gravar, editar e fazer, enfim, tudo aquilo que vocês sabem que o YouTube tem que fazer, né, galera? Mas enfim, eu fico por aqui. Um abraço e até a próxima! Ah, última coisa, galera. Deixa nos comentários aí o que vocês querem para o próximo Nostalgia Gamer do PlayStation, certo? Valeu, um abraço. Fui!